Considera um triângulo retângulo. Esta é a hipotenusa, que é o lado maior. Os dois lados que formam um ângulo reto, que está definido aqui, chamam-se catetos. Portanto, este é um cateto. Este é outro cateto. E este lado maior é hipotenusa. Se tivesse o triângulo retângulo, e dividires, chamares este lado, por exemplo, A, e este lado B, e este lado C. Se dividires A por B, como há pouco vimos nos vídeos sobre a reta, este valor dá o declive, o M, desta reta. Mas este quociente tem outro nome. Ele também é chamado tangente do ângulo alfa, em que alfa é o nome, é a designação de um ângulo cuja medida é esta aqui. Este é o ângulo alfa. O ângulo corresponde ao espaço, ao conjunto dos pontos que ficam entre estas duas retas, entre esta reta e esta reta que aqui está. O alfa designa apenas a medida desse ângulo, mas por vezes, por a simplicidade de linguagem, diz-se o ângulo alfa em vez de se dizer a medida do ângulo alfa. A tangente do ângulo é a mesma, quer eu divida A sobre B, este A sobre B, quer eu, usando como referência o mesmo triângulo retângulo, escolha esta medida e lhe chamo, por exemplo, A', e esta medida lhe chamo B'. Portanto, isto dá o mesmo aqui que o quociente de A' por B'. Portanto, esta tangente, este quociente, não depende do ponto onde nós escolhemos estes segmentos, ela depende apenas deste ângulo. É uma espécie de cartão de identidade deste ângulo. Portanto, para o mesmo ângulo, independentemente do local onde colocamos estes segmentos, a tangente é sempre a mesma. Se agora, pronto, este quociente chama-se já agora tangente do ângulo alfa. Da mesma maneira, se dividirmos A por C, temos o seno do ângulo alfa. Seno do ângulo alfa. E se dividirmos B por C, temos o cosseno do ângulo alfa. B sobre C é cosseno do ângulo alfa com seno do ângulo alfa. Então, usando como referência o que está neste quadro, tu podes-me dizer que se tivermos um triângulo retângulo em que este cateto mede 3, este mede 4 e este 5, e eu chamo este ângulo alfa, diz-me quanto vale a tangente de alfa. O que é que te parece? Bem, a tangente de alfa é a medida deste lado, a dividir pela medida deste. A tangente de alfa é 3 quartos. Quanto vale o cosseno de alfa? O cosseno de alfa é a medida deste cateto, que é um dos que forma o ângulo e por isso se chama cateto adjacente. Vou pôr aqui. Cateto adjacente. Adjacente significa colado. Ele é, digamos assim, está colado aqui ao ângulo, está ao pé do ângulo. Ao contrário deste, que não forma, não é usado para formar o ângulo e, portanto, se chama cateto oposto. Este cateto oposto. Portanto, estas palavras, oposto e adjacente, têm a ver
com a posição dos lados relativamente ao ângulo. Então, o cosseno do ângulo alfa é 4 quintos. Se disseste 4 quintos, está certo. E o seno de alfa é 3 quintos. Há uma coisa que podes ver olhando para este esquema, que é a seguinte: o seno de um ângulo é sempre menor do que 1, porque a hipotenusa é o maior lado. É o maior lado este. E portanto, quando divides aqui A por C, a fração que aqui está representa A a dividir por C. Se divides um número por outro que é maior do que ele, o resultado que aparece aqui embaixo é sempre menor do que ele. E o mesmo vale para o cosseno, porque também este lado aqui é sempre menor do que este, e portanto esta divisão dá sempre menor do que 1. Por outro lado, quando tens um triângulo retângulo, com certeza recordas o teorema de Pitágoras, que ele diz-te que se é ao quadrado, a medida da hipotenusa ao quadrado é igual à soma das medidas dos catetos ao quadrado. Então, vê que é que acontece se considerares este ângulo alfa e se considerares a expressão seno ao quadrado de alfa mais cosseno ao quadrado de alfa. Em que aqui deves ter presente que quando dizemos, por exemplo, seno ao quadrado de alfa, o 2, o expoente 2 aqui sobre o n, isto é o mesmo que multiplicarmos seno de alfa vezes seno de alfa. Não te esqueças que seno de alfa representa um número, porque é a divisão de um número por outro número. Se calcularmos isto, repara que aqui está. O seno de alfa dá, como vimos antes, A sobre C. Então, chegas aqui e onde está isto? Pões A sobre C ao quadrado. E A sobre C ao quadrado é o mesmo que A ao quadrado sobre C ao quadrado. E agora chegas aqui ao cosseno e substituís o B sobre C. E tens aqui B ao quadrado sobre C ao quadrado. E somas. E agora vê quanto é que isto dá. Como os denominadores são iguais, a soma procede de que maneira? Pomos aqui denominador, C ao quadrado, e em cima pomos a soma destes dois. A ao quadrado mais B ao quadrado. Mas o teorema de Pitágoras diz-nos que esta soma é C ao quadrado. Então, tu chegas aqui e tens C ao quadrado, que é quanto esta soma dá, sobre C ao quadrado. E um número dividido por ele mesmo é 1. E, portanto, isto dá 1. Não nos interessa que ângulo seja este, esta soma dá 1. Esta relação entre as funções cosseno e seno é uma relação que consequência do teorema de Pitágoras. É uma relação trigonométrica importante e costuma-se designar esta relação por teorema fundamental da trigonometria. A propósito, a palavra trigonometria significa o seguinte: tri significa três, gono significa ângulo, triângulo, isto significa medida. Tem a ver com as medidas relacionadas com um triângulo, quer sejam quocientes das medidas dos lados, que nos dão cossenos, senos, tangentes, quer seja relações entre de outro tipo, como por exemplo o teorema de Pitágoras, relações desse género são estudadas num subcapítulo da matemática designado por trigonometria.